30 Jardas, a comunidade do polo brasileiro. O que aconteceu é que eu moro num condomínio, na frente do clube de polo de Franca, e quando eu tinha meus 12, 13 anos, minha tia, minha madrinha, me deu uma égua, que já jogava, uma égua mestra, chamava Tesoura, que eu lembro da égua. E aí eu comecei a ir no polo todo dia, taquear, treinar, e comecei a pegar gosto pela coisa. E o polo, querendo ou não, é um esporte caro. Então, meu pai já me dava tudo, escola, faculdade, carro, me deu tudo que eu precisei, minha família me apoiou. Mas no polo, achava bobeira gastar com um esporte tão caro. Sou bacharel em Direito, eu fiquei naquela. Ou eu ia estudar, parar com o polo, parar totalmente, estudar e dedicar os estudos e prestar um concurso. Promotoria, magistratura, alguma coisa assim, ou eu ia parar tudo e jogar polo profissionalmente. Então eu fiquei naquela dúvida. E é engraçado que no dia da minha formatura, o Kenny me ligou à tarde e falou: GG, tudo bem? Como é que você tá pro ano que vem? Isso era dezembro. Como é que você tá pro ano que vem? Você vai jogar com alguém? Você tem interesse em vir pra Indatuba jogar? E aí foi legal demais, porque eu fiquei naquela, falei, puta, agora eu tenho um convite. É. Então, como era o que eu gostava, eu falei, eu vou ficar um ano, aceitei o convite do Ken, fechei com ele um contrato de um ano, vim pra Indatuba, se der certo, eu fico. Se não der, eu fico, perdi um ano não, joguei um ano de polo e volto aos estudos. Mas até hoje eu tô aqui, já faz 6 anos, tô aqui e não voltei a estudar não. Aprendi muito, aprendi ser profissional, aprendi a ser empregado, conseguimos aí 2 títulos com o Polo S.A. E no ano seguinte eu já comecei a jogar com o Luiz, que aí também foi legal, que eu fui jogar com o Luiz com 2 gols de handicap e hoje eu tô com 5, foi 4 anos aí, quase todos os anos subindo de handicap 1 gol por ano. Tudo que eu ganhava com o Polo, eu voltava e investia nos cavalos, pro próprio Polo, pela minha própria carreira. Então foi dando certo, porque meus cavalos foi virando, eu vendia um ou outro cavalo, conseguia pagar a conta e foi virando uma bola de neve. Com o Luigi, ele me deu essa força. Eu comecei a tratar dos cavalos, ele bancava a despesa dos cavalos, eu não precisava mais vender um cavalo bom. E aí foi legal, que aí no segundo ano com o Luigi, ele comprou metade da minha tropa. Fizemos uma parceria, ele comprou metade de tudo e aí a gente virou sócio no Ipica Polo, viramos sócio na tropa. E aí facilitou mais ainda, porque agora os cavalos bons que eu tenho, eu não vendo mais. Então começamos a subir nosso handicap e começamos a não conseguir mais jogar o polo baixo. Aí no terceiro ano, já chamamos o Aloysio para jogar com a gente. Passamos dos 2 gols que eu comecei a jogar lá atrás com o Kenny e com o Luigi. E hoje a gente está disputando os 18 gols com o Ipica Polo. Hoje eu vejo, pelo que o Luigi gastou, pelo que ele gasta, os resultados que ele está tendo, muito melhor do que de muitas outras equipes que gastam muito mais que ele. Agora você me pergunta se é diferente estar no Ipica Polo e no São Zé. Não pelo time, claro que o São Zé hoje tem uma estrutura muito maior. O Ipica Polo tem 70 cavalos, um plantel de 70 cavalos, o São Zé tem um plantel de 400. Em equipe, os dois querem ganhar, dois times que eu entro e jogo e faço a mesma força, o que muda é o handicap. Jogar com o São Zé na Copa de Ouro, na casa deles, a pressão é muito maior. Uhum. A vontade de ganhar é muito maior. Ah, tudo bem que se eu tivesse em outro time, teria a mesma vontade, mas, puta, com o São José, a festa deles, na casa deles, ela mostra o glamour que tem o polo, né? A Copa Ouro hoje realmente é o torneio mais cobiçado do Brasil, por mais que não seja o de mais alto handicap, que tem o 26 que é mais alto, mas a Copa de Ouro é diferente, porque jogando uma final com um grande evento, com 2, 3 mil pessoas assistindo, uma premiação que tem moto, tem relógio, é muito diferente. E outra, você leva toda a sua família, seus convidados, então você ganhar um torneio com 50 pessoas assistindo é uma coisa, com 2 mil pessoas, realmente é o glamour que o polo precisa e merece, né? E essa liderança que você fala, putz, eu acho que essa garra, essa vontade, eu tenho muito mais garra do que talento. Então o que eu tenho é isso, é vontade de ganhar e é garra. Eu acho que adversário, quando você ganha e vibra, mete um gol e vibra e grita, o cara que toma um gol, o cara que tá perdendo, o cara que perde o jogo, fica puto. E com razão, eu ficaria. Quem tiver que gostar, gosta. Quem não tiver, não gosta e também não tô preocupado. Não sou mal educado, não, mas eu sou de reclamar, sou de pedir uma falta ou outra, perguntar por que apitou aquela falta. E isso me incomoda, porque eu gostaria de ser mais calado. Eu sempre foco no próximo jogo, não interessa se é 22, 26, 6 ou 10. Sempre pensar no dia anterior quem é o adversário, formação do time, quais cavalos eu vou utilizar. Medo de machucar eu nunca tive.
Eu nunca tive medo de machucar e nunca me machuquei feio. Ontem no treino me preocupou, porque eu saí do treino meio travado. Eu acho que foi a primeira vez na minha carreira que eu tive medo de não poder entrar numa partida 100% por estar sentindo alguma dor, por estar contundido. Na verdade, eu acho que o polo cresce ano a ano. Esse ano mesmo está provando aí ter 36 equipes no Campeonato Brasileiro. Isso é bom para a gente profissional, para quem é profissional da área. Isso é bom para todo mundo. Então, assim, o polo ainda no Brasil, eu acredito eu que é um polo amador. Falta um pouco de profissionalismo, mas cada ano que passa está se profissionalizando mais, está melhorando para jogar, melhorando para patrão, melhorando para profissional e todos os outros funcionários aí que tem relação com o polo. Porque você chega lá, é uma neve, é frio, é totalmente diferente do que a gente encontra aqui. Só que também não é um bicho de sete cabeças. Você começa a ver, dá para jogar de igual para igual. Por mais que o Brasil não tenha essa cultura de polo na neve, nenhum jogadores, a não ser eu, tinha já jogado na neve. Eu tentei passar pro Ilha, pro Natinho, pro Beto que tava com a gente, que não é tão difícil assim. É diferente? É. Mas dá pra jogar, dá pra fazer bonito. E eu achei que isso valeu muito a pena. Eu ter ido o primeiro ano ajudou muito. E conseguimos um quarto lugar que, puta, foi muito bom pra gente. Eu achei que seria impossível 2014 ser melhor que 2013. Mas pelos os títulos que eu já ganhei no primeiro semestre de 2014, eu acho que já iguala com 2013. Então, tenho mais 4, 5 torneios para disputar. Eu acho que se eu ganhar um torneio aí, já vai ser melhor do que o ano passado. O negócio é continuar trabalhando e treinando cada vez mais. Porque o que não pode, o difícil é manter lá em cima, né? Agora, o que falta ganhar no Brasil é o 26. É o que falta para eu estar assim... Eu falo, puta, conquistei tudo no Brasil, então... Falta 26 gols ainda. Podemos dizer que foi uma boa escolha o polo ao invés do direito. Ah, posso falar? Acho que estudar não vou mais não. Não se vê não, não sei como é. Vou ter saudade dos livros. Tá bom. Não, vou ficar por aqui mesmo.